Oi, casa. E aí, mano, tô de volta aqui nessa obra de arte que tem sido a DLC do Elden. Tá simplesmente Elden 2, e não tem como. E hoje eu tô com uma buildzinha das katanas mágicas. Aqui na DLC adicionaram essa classe de katana grande nova, né? E tem a katana mágica nova também, espada estrelada. Esse daqui é simplesmente puro anime. Sério, não tem como ser mais anime que isso. Aí também tem a skill nova de espada mágica, né? Que dá pra colocar no katanão, que é a grandeza kariana. É muito style também, eu gosto bastante dessa estética de espada mágica, assim. Aí fora ela tem a lança aqui, que tem a... Mano, essa skill é simplesmente muito linda, eu acho que é uma das skills mais lindas do jogo. Que é o corte da Loreta, né? Um sabre de luz lindíssimo. É muito lindo, cara, muito lindo. Então eu tive que colocar a lança nessa build também, porque combina muito. Eu tô usando uma Shigatana também na mão esquerda, né? Ela vai ficar aqui caso eu queira fazer Power Stance. A skillzinha também dela é uma skill mágica. E a skill da outra katana é o Caças Gigantes, que também quebra muita postura. Aí qualquer coisa dá pra passar o sebo mágico, né? E escala muito bem. E fica absurdo isso daqui. No geral, o build não precisa de todas essas armas, né? Dá pra mim simplesmente usar só a espada estrelada e um katanão e já tá pronta a build, sabe? Eu jogo assim porque eu jogo PvP, né? Então é costume, sabe? De ter várias opções, mas no geral você pode pegar só a espada estrelada e fazer essa build do jeito que ela tá, com os mesmos stats, assim, que ela vai funcionar muito bem, tá, né? Então esse daqui vai ser provavelmente o último ou penúltimo vídeo. Essa área aqui tá parecendo ser bem grande. Aí depois desses vídeos de PvE, vai ser os vídeos de PvP. E eu tô ansioso pra cacete pra começar a jogar PvP, mano. Se vocês têm curtido os vídeos, deixa um like aí, comenta, mostra que vocês estão curtindo. Então bora explorar isso daqui, que simplesmente Elden 2, o Return. Tá muito boa essa DLC, cara. Eu tô aproveitando cada momento. Cheguei numa areazinha nova aqui que tá muito linda. Parece ser bem grande também. Tem uma Veil da Lua aqui que eu nunca usei nenhuma build. Uma das armas mais usadas do Elden. Então não tem por que eu fazer build com ela, tá ligado? Tipo, focado nela. Mas tá aqui, né? Só pra dizer que eu usei uma vez na minha vida, porque, né, logo a gente vai fechar a DLC. Então, beleza. Cacete, que bagulho lindo. Ah, mano, calma. Primeiro eu tenho que fazer um negócio antes que eu esqueça. Eu já tava esquecendo isso, já faz muitos vídeos. Eu vou acabar perdendo a quest aqui. Eu tinha que voltar aqui na Trina, né? Era pra ter feito isso tanto tempo já, mano. Ah, ele vai querer me invadir, né? É, acho que como suspeitava desde o primeiro dia que eu iniciei a DLC, ainda falei naquele vídeo, mano, o Mikla é do mal, tá ligado? Não tem como. Ele tá muito na vibe de Griffith, tá ligado? Do Berserk. É, eu acho que por enquanto é isso. Se tiver faltando mais alguma coisa por aqui, vocês podem comentar por aí. Bora voltar pra lá. Aí, bora continuar. Essa área aqui parece que tá bem confusa. Tem um caminho pra cá já, tem caminho pra tudo que é lado. Dá pra ir pra lá, pra trás. Tá muito lindo isso daqui. Ó, dá pra ver o castelo lá. Caracui! Qualquer área alta do mapa que você chega, você consegue ver todo o resto do mapa, né? Aqui tá aparecendo o caminho principal, então acho que eu vou ir por aqui primeiro.
Cara, que lugar é esse? Tem uma fogueira, uma cruz, né? Lá na frente. Só que pra chegar lá. Cheio de cachorro ancião aqui. Ó. Caraca, esse lugar é gigante, velho. Meu. Cara, é simplesmente um labirinto. Não tem como. Acho que eu vim daqui, na real. Já nem sei mais, mano. Quer dizer, se eu vim daqui, eu deixei os inimigos vivos? Não faz sentido. A graça tá ali, só que não dá pra passar, né? O que é aquilo? Parece um Cavaleiro Crisol. Só agora eu consegui lembrar o que que tá me parecendo esse lugar aqui, velho. Tá parecendo Shadow of the Colossus. Muito parecido, velho. Muita vibe, cara. Nossa, que joguinho bom, cara. Como que eu iria... Como eu queria poder jogar ele no PC sem emulador, né? Emulador é bizarro. Tá com a vibe todinha, velho. Todinha. Ó. Até aquela parada de sombra ali na frente. Tá, só que eu não consigo ir pra lá agora, né? Vou ter que achar um jeito de descer. Aqui tá bem labirinto, labirinto a céu aberto, basicamente. É até engraçado poder usar o cavalo aqui dentro, né? Porque parece meio que uma dungeon ou algo do tipo, assim. Cara, uma das coisas que mais me chamou a atenção nessa DLC é que cada bioma, cada área que tem nela... Nossa, eu tô todo ensanguentado, cara. Cada área é muito única, né? Você tá aqui, você sabe que você tá nessa área. Quando você vê alguém na área dos dragões, você consegue saber imediatamente, tá ligado? Área das flores vermelhas, área das flores azuis. Cada área é bem única, assim. Cada área tem uma vibe bem única. E, tipo, o que me chama a atenção é que tem uma vibe que não parece que é Elden, sabe? É isso que eu acho incrível. Se tu tira o meu personagem daqui... E fala que isso daqui é Shadow of the Colossus, todo mundo acredita, velho. Aí já tem um cavaleiro aí na frente, né? Vamos ver o que dá pra fazer contra ele. Os ataques deles são
bem únicos. Que isso? Oh, é um minotauro. Esse crisol aqui tá muito diferente dos outros. Nice, nice. Mas esse deck tava bem diferente, né? Eu ganhei a arma dele, eu queria ganhar esses encantamentos aí. Ou então virar ele na vida real, se eu pudesse. De preferência na vida real, tá ligado? Mais um lugar que tem um inimigo esperando ali, né? Ah, calma, ali eu acho que eu sei chegar, velho. E nem é por aqui pra essa área, na real. Nossa! Mano, que é isso, velho? Ah, tem um gigante lá atrás, tô vendo que... Vendo que meu FPS tá caindo do nada, velho. Como assim, mano? É, esse cara tá aqui, ó. Eu tinha até marcado. Eu queria dropar o setzinho dele, saca? Você tem que vir por aqui por fora. Num lugar nada a ver. E tem um portalzinho. Aí dá pra teleportar pra cá. Aí sai bem nas ruínas. Aí vai estar lá no fundão, esperando. Eu queria terminar de dropar o resto da armadura dele, mas tá difícil. O bagulho é muito bruto, velho. Ó, tá faltando a luva e a parte da armadura, né? As perneiras, elas melhoram ataque de chute. Deve ser bom pra usar de artes marciais, né? Olha como que tem as garrinhas, né? Muito louco. Aí, vamos continuar progredindo. Olha o gigantão lá atrás. Mano do céu. O que que eu vou fazer contra esse cara, velho? Como que eu vou sair daqui, na real? Nossa! Morri. Top. Cara, quando você morre pra fogo, velho. É a gritaria mais horrível que tem aí. Não sei o que eu faço ele mirar em mim aqui, aí eu vou pra lá depois. Apesar que dá pra cair aqui. Ai, caraca. Tá, deu pra cair aqui. Esse é o verdadeiro Free Fire, mano. Tem que dar um jeito de matar esse gigante porque o meu FPS tá chorando. Não tem nada mais ninja do que esses mosquitinhos. Tá, dá pra quebrar isso daqui com a algema. Boa. É... Realmente, mano. Free Fire 2. Tem que atacar o pote assim. Aê. Boa. A mira tá insana. Cara, esse feitiço aí. Entendi, tá? Por isso que é bom jogar desmirado, cara. Dá pra aproveitar muito mais o tamanho da espada, né? Quando você joga desmirado assim. Toma esse headshot aí então. Ah, beleza. Entendi. Só tancar todos os hits assim, de boca mesmo. Pra que eu vou desviar, né? É um elevador aqui? É. Cara, que engraçado andar com um cavalo aqui dentro. Não sei porque dá essa sensação, mas é muito engraçado. Nossa, anoiteceu do nada.
Nice. Agora eu tô completo. Quer dizer, acho que só falta a luva, mas a luva é de menos, né? Boa, encantamento novo. Ah, que lugar é esse? É puro labirinto. Ainda bem que eu fui rápido. Ou não. Talismã de todos os crisóis. É engraçado que você abre o mapa e vê esse daqui, pensa que é só uma parte verde, de boinha, nada demais. Aí você entra aqui, esse negócio tudo complexo, né? A gente vai ter que parar pra tomar um cafezinho, que tá ferrando minha mente esse lugar aqui. Pra onde você olha tem caminho, né? E ainda tem uma flecha gigante voando na tua cabeça. Pô, cara, isso não seria um bom momento pra ter um cachorro. Cara, na moral. Mais cachorro ali embaixo. Isso. Pisa no cachorro. Obrigado por fazer a boa. Top. Já... Mano, quanto de vida que tirou esse crítico? Nem ferrando que eu vi isso. Nem ferrando, tá? Eu não tô acreditando nos meus olhos. Top, top demais. É, ele já me viu, né? Será que eu lembro o moveset ainda? Mano, por que que tem sapinho de morte aqui? Putz, eu vou virar árvore. Vou virar árvore. Não me transforme numa árvore, por favor. Aí quebrou a luta. Eu tava concentrado pra cacete. Voltar para a arena aqui, que a câmera já não ajuda dentro da arena, imagine fora. Gostei, tá, desses sapinhos aí. E quebrou meu ritmo totalmente, velho.
Ai, de novo não. Caraca, que bagulho roubado. Pô, mano, tá apelando pra cacete. Cara, tipo, eu gosto bastante do design desse boss. Ah, ganhou. Putz, não sei se é encantamento. Esse daqui eu não sei se é encantamento ou skill de arma. Tomara que seja skill de arma, né? Mas é louco, esse boss não dá não, mano. Muito apelão ainda com morte. Tranquei agora.